Portistas que militou, já chegou a jogar no Futebol Clube do Porto, portanto, é um, já com alguma idade, mas é um jogador muito interessante, continua a ser muito interessante e que tem atenção a Gonçalo Alves, que golaço de Gonçalo Alves. A melhor maneira para te interromper é impossível. Pegou a bola atrás do meio campo, fintou três jogadores e finalizou para o primeiro. Grande golo de Gonçalo Alves para abrir esta tarde de hóquei em patins em Oeiras. Espetacular este golo do Gonçalo, logo a abrir.